início da manhã, na ladeira de Sacopã, zona sul do Rio de Janeiro. O doceiro Otacílio sai para trabalhar. Mas este não é um dia qualquer. O carro estava aqui. Do lado aqui desse poste aqui. Isso aqui era tudo vegetação. Árvore só, não tinha nada aqui, não tinha prédio nenhum. E logo após o crime, a rua ficou completamente abandonada, porque ninguém queria vir, a rua ficou discriminada. Peritos revistam o carro. O comissário Rui Dourado, da delegacia de Copacabana, chega ao local. Estava procurando esse carro desde ontem. Então, Fonseca, já sabe quem é a vítima? Afrânio Arsênio de Lemos, 31 anos, funcionário do Banco do Brasil. E era um esportista, uma pessoa assim, muito querida no meio automobilístico. Correu também na Quinta da Boa Vista, no Alto do Juá, e correu também no Alto da Tijuca, né? Que eram quilômetros lançados, subidas de montanha, que na época se praticava bastante. Afrânio tem uma paixão por carros e velocidade. Muito conhecido no Rio, ele é um homem simpático e expansivo. Jeito besta de morrer, né? Quantos tiros? 3, calibre 32. Acharam a arma? Não, mas encontramos outras coisas, viu? E tá parecendo que o assassino saiu apressado, porque ele não mexeu em nada que tava dentro do carro. Obrigado, Pereira. Então não foi latrocínio? De jeito nenhum, tinha quase 300 cruzeiros dentro da carteira dele e o relógio continuou no pulso. Vingança ou crime passional? É, provavelmente. Dá uma olhada nisso aqui. Estava dentro do porta-luvas. Marina. Marina Andrade Costa, 17 anos, é estudante. Aparentemente frágil, ela encanta os homens. Ah, eu acho que a Marina despertava inveja, né? Eu acho que algumas mulheres queriam ter namorado a ter sido a Marina, tá? Mas por outro lado, a Marina, coitada, ficou muito mal falada, eu não sei até hoje, porque esse crime é muito confuso, né? Novidades. Tem a foto da moça com dedicatória. Uhum. Para o meu Afrânio, com todo o amor da tua Marina. Rio de Janeiro de 52. E tem esse... ainda esse cartão de Natal, ó. Para o meu único e grande amor. É você que esse caso vai dar o que falar, hein? As pistas encontradas pela polícia foram parar nos jornais. O crime do Sacopã, ou o mistério do Citroën Negro, como fica conhecido na época, chama a atenção do país. Todo mundo que tinha Citroën era tido como o carro do Afrânio. É o carro dele. E eu me lembro que muita gente naquela época começou a botar o bagageiro no teto. Justamente para, não sei se para buscar uma identidade, não sei por quê. É, com a imprensa falada, a imprensa escrita... Tudo se preocupou com esse caso. As pessoas esperavam. Cada semana a revista esgotava na banca, nas primeiras horas que saía, porque as pessoas queriam saber o capítulo seguinte, né? Foi uma novela que nem Manuel Carlos, nem Gilberto Braga, nem Benedito Rui Barbosa, nem Jeanette Claire teriam condições de inventar. A realidade foi muito mais poderosa do que isso. Teve uma repercussão tremenda, porque não existia... Nessa época não existia esse tipo de violência, né? O Rio era maravilhoso. Eu acho que quem não viveu no Rio entre 50 e 64 não sabe o que perdeu. Havia 4 ou 5 empresas cinematográficas. Havia as boates funcionando, Monte Carlo, Nayandei, a Lapa. E havia Copacabana no auge, né, da sua fama. O Rio de Janeiro tinha um bonde... Não tinha violência, as pessoas dormiam de janela aberta. Então já pensou no quarto andar, põe grade na janela.
Então, essa poesia é uma coisa quase lúdica que o Rio de Janeiro dava a quem o visitava, a quem vivia nele. Não fazes favor nenhum, entra velozmente no moderno tempo passado. Em gostar de alguém, para conter o número sempre crescente de viatura. Nem eu, nem eu, nem eu. Quem inventou o amor não fui eu. Não fui eu, não fui eu. Não fui eu nem ninguém. Boa noite. O Linha Direta Justiça continua a série jornalística sobre os crimes que marcaram o Brasil. Hoje você vai conhecer a história de um triângulo amoroso que acabou em morte. No centro da paixão, Marina, uma jovem e sedutora estudante. A vítima, o ex-namorado Afrânio. O acusado, um novo namorado, o Tenente Bandeira. Embora a justiça tenha apontado quem foi o culpado, o crime até hoje, 52 anos depois, ainda aguarda perguntas que nunca foram respondidas. Não, moço, eu nunca fui esposa da Fran, não. Na delegacia, Marina tem uma conversa informal com o comissário. Dona Renilda, a senhora, por favor, pode levar sua filha para casa. Só pediria que deixasse o endereço, porque nós vamos precisar de um depoimento formal. Muito obrigada, delegado. Comissário. Desculpa. Naquela época, os repórteres eram diferentes de hoje. Eles eram repórteres formados na vida mesmo, né? Então, o cara sabia até, de uma certa maneira, recriar os fatos ou até criar fatos. Minutos depois, o comissário recebe uma nova visita. Comissário Rui Donato. Tenente aviador Alberto Jorge Bandeira. Eu fui informado que a minha namorada, ela esteve aqui, prestando esclarecimentos. Alberto Jorge Franco Bandeira, 23 anos, serve na base militar da Aeronáutica em Fortaleza. Ele era um rapaz muito bonito, um galã, era um Latin lover, né? Um verdadeiro galã de cinema, né? E como é o nome da sua namorada? É Marina. Jeito meio esquisito, esquisitão, bastante esquisitão, duro, né, com um temperamento meio explosivo. Você acha que foi um crime passional? Pode ser. Mas é melhor esperar o resultado da perícia. É arriscado apostar numa barbada quando pode aparecer um azarão disputando o pátio. Esse é o nosso Sherlock. Eu soube que você já conversou com essa Marina. Informalmente. Ela veio me procurar junto com a mãe. Interessante é que o namorado apareceu logo depois. Quer dizer que essa menina namorava os dois? É o que parece, né? Bom, então a gente já tem por onde começar. Eu tenho um palpite que o Afrânio foi morto em frente ao clube Caiçaras. Que história é essa? Ontem à noite eu recebi um telefonema de um vigilante chamado Abidio, que faz a ronda ali pela lagoa. Ele me disse que tinha ouvido uns tiros e que um sujeito teria dito que viu uma pessoa ser baleada dentro de um carro preto em frente ao Caiçaras. A polícia encontrou as testemunhas que tinham visto e ouvido os tiros disparados de dentro de um carro preto. Com o depoimento delas, foi possível ter alguns indícios de quem era o assassino. Os depoimentos dos parentes da vítima também apontavam na direção do mesmo suspeito. Veja agora o que aconteceu pouco antes de Afrânio ser assassinado. Meu filho Afrânio tinha chegado de uma viagem. De uma viagem de férias. Tem mais alguma coisa? Eu e a Lídia fomos encontrados na casa da minha outra filha.
depois viemos para casa, às 7:30 da noite. O Frank estava cansado. Ele pegou a mala do carro, pegou as caixas e foi pro quarto, dizendo que ia tomar um banho e dormir. 2 horas depois, a irmã de Afrânio atende o telefone. Alô? Afrânio está, por favor. Está sim, um momento. Afrânio, atende aí em cima, é pra você. Depois, o telefone tocou pela terceira vez. Era a voz do mesmo homem. Alô? A senhora me desculpe, mas... será que eu poderia falar com a Frânia novamente? A Frânia é pra você, de novo. Lídia, o que é que tá havendo com esse telefone? Ah, não sei, uma pessoa querendo falar com a Frânia o tempo todo. Mas 3 vezes seguidas? Eu vou ver que história é essa. Mas pra que essa urgência? Eu já falei, eu tô exausto, não dá pra deixar pra amanhã? Tá, tá bom, eu vou. 10:30. Em frente ao Yacht Club, na Oca. Tá. Você conhece meu carro? É, preto. E tem bagageiro na capota. Tá, tá bom, eu vou. Vai sair? Você não disse que tava cansadíssimo, Afrânio? É, e tô. Mas esse cara precisa falar comigo agora. Pouco antes das 11 da noite, um amigo passa e vê Afrânio diante do Yacht Club, no bairro da Urca. Depois de passar no bairro da Urca, Afrânio foi em direção a outro bairro, a Lagoa. Ele iria cair numa emboscada. As 3 testemunhas encontradas pela polícia, que estavam próximas do local do crime, contaram na delegacia tudo o que viram. O carro de Afrânio está parado à beira da Lagoa Rodrigo de Freitas, que na época, à noite, era praticamente deserta. A primeira testemunha namora num banco de rua. É o motorista Francisco. Às 11:30, ele vê o carro de Afrânio. Escuta o que eu tô te falando. A mãe dela já falou contigo. Ela não quer mais nada contigo. Esquece a Marina. É a última vez que eu tô te falando isso. Eu vi o carro preto bem na frente do Clube Caiçaras. O vigilante Abedil está numa outra rua, a 200 metros do carro. Eu tava fazendo a ronda ali pela lagoa. Encontrei 2 vigilantes que são conhecidos meus e a gente ficou conversando. No mesmo momento, um homem passa de carro. É o engenheiro Roberto Toné. Ele vai cruzar com o Citroën de Afrânio. Eu tava vindo ali do Leblon, indo em direção ao corte do Cantagalo. Naquele exato instante, Afrânio seria assassinado. 3 pessoas perceberam que tinha acabado de ocorrer um crime. Deu pra ver que eram 2 pessoas dentro do carro. E a pessoa que tava do lado do motorista... deu o primeiro tiro. Se você é macho, por que você não conquista a Marina por você? E aí depois deu mais 2 tiros. O que é isso? A primeira testemunha. A segunda testemunha. A terceira testemunha. Vocês ouviram isso? Deve ser cabeção de negro. O assassino desce do carro e vai na direção da testemunha que estava namorando. Na hora que ele saiu do carro e veio na minha direção, eu atravessei a pista e saí correndo. O engenheiro Roberto Toné, que tinha passado de carro, volta ao local dos tiros. Ele vê quando o assassino entra pelo lado do motorista. Ele era moreno, tinha mais ou menos 1,75m, 1,80m, 1,80m por aí. O próximo passo dos policiais era colher os depoimentos de Marina e do namorado dela, o tenente Bandeira. Quase 1 mês depois do crime, Marina depois contando detalhes de sua relação com Afrânio. Eu conheci o Afrânio há 2 anos atrás, numa festa lá em Copacabana. Só no final do ano passado eu fiquei sabendo que ele era casado. Quem contou isso pra você? Não interessa, quem contou isso pra mim, Afrânio. Só quero saber se é verdade, só isso. Fala. Não é verdade. Eu sou desquitado. Não, mas olha, não precisa ficar assim, não, Marina. Não fica assim, não, por favor. Você me enganou, Afrânio. Não fui enganada. Olha, tá certo, eu menti. Mas eu menti por amor, Marina.
Eu menti porque eu morro de medo de te perder. Eu sou louco por você. Me perdoa, pai. Me perdoa. Não. Eu não vou te perdoar nunca. Sabe de uma coisa? Acabou. Acabou tudo. Não, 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 Marina. Não, Marina, espera. Marina, olha. Eu não falo uma coisa dessas nem brincando. É. Eu já sei. A gente pode casar no Uruguai. É. A gente pode casar no Uruguai semana que vem, se você quiser. Eu arrumo todos os papéis, eu juro, Marina, eu juro. Você acha que eu vou acreditar em mais uma dessas suas mentiras? Gosta tanto de mim. Faz um favor. Me procura mais. Esquece que eu existo, tá? Não, Marina. Espera, espera, Marina. Depois desse dia, eu nunca mais encontrei com ele. O depoimento de Marina tinha pelo menos uma contradição. Ela dizia que não falava com o ex-namorado desde o final do ano anterior ao crime. Mas no carro dele foi encontrada uma foto com uma dedicatória de amor datada de 31 de janeiro de 1952, ou seja, um mês depois do suposto fim do romance. As irmãs de Afrânio garantiram que Marina ligava com frequência para ele. Na delegacia, Marina também falou sobre um novo namorado, Alberto Jorge, conhecido como o Tenente Bandeira. Eu conheci o Alberto em fevereiro deste ano e desde lá então a gente nunca mais se separou. No dia do crime, eu e o Alberto fomos juntos à praia. Você promete que não vai demorar? Claro, meu amor. Promete também que você não vai olhar pra mulher nenhuma? Só tenho olhos pra você. Marina. Ela era uma pessoa fácil. Uma pessoa que gostava de homem e tinha vários amantes. Uma mulher que não era bonita, uma mulher leviana, evidentemente, classe média, não era uma prostituta. Um dos advogados definiu-a como uma espécie de pré-prostituição. Não havia isso. Ele ficou lá em casa até umas 10 horas. Boa noite. Onde você vai? Eu tenho que ir. Boa noite, dona Renilde. Ah, boa noite. Seu Luiz. Boa noite. Boa noite. Onde você vai, Alberto Jorge? Eu tenho que ir. Não, são nem 10 horas. Eu sei. Mas eu vou viajar depois de amanhã. Eu ainda tenho que passar na casa da minha avó. Foi encontrado na segunda-feira. O Bandeira veio aqui no mesmo dia. E na terça ele viajou. Isso mesmo. Você acha que ele estava querendo assuntar? Para ver o que a gente sabia do caso? Pode ser. Mas o sujeito é militar, né? Tem compromissos rígidos. Parece que a viagem para Fortaleza estava marcada a dia, embora tenha sido adiada. Sei não, né? Pra mim, essa viagem veio muito a calhar. 40 dias depois do crime, Bandeira volta ao Rio. Ele sabe que é um forte suspeito e contrata o advogado Romeiro Neto, um dos maiores criminalistas da época. O tenente Bandeira apresentou à imprensa um taxista e supostamente o teria levado até em casa na noite do crime. O taxista depois e disse se lembrar vagamente de Bandeira. Foi quando então chegou a vez de o tenente Bandeira prestar depoimento. Na hora do crime, eu estava na casa da minha avó. Eu fiquei até mais ou menos meia-noite e meia. Depois
Depois eu peguei um táxi e fui pra minha casa na hora. O que você achou do nosso tenente? Calmo, educado, amável e mentiroso. Você conhece alguém que visite a avó às 11 horas da noite? Esse álibi é duro de engolir, hein? Ainda mais se você levar em consideração que a avó do tenente, a dona Santinha, mora com 5 filhos e nenhum deles cruzou com bandeira. O inocente, ele acha que vai resolver o problema dele criando um álibi falso. E acaba se estrepando. Testemunhas do crime comparecem a uma sessão de reconhecimento. Então, doutor Tonel, o senhor estava passando no carro quando viu os disparos. Foi isso. O senhor conhece algum desses homens? Olha, dos três, o que mais parece com ele é esse aqui da direita. Mas entenda bem uma coisa, eu estou falando da fisionomia dele. Depois, é a vez de Francisco, o homem que namorava próximo ao local do crime. Mas, pelo tipo físico, eu acho que é aquilo ali, da direita. Obrigado, Francisco. Pode se retirar. Um reconhece a fisionomia, o outro tipo físico. Mas o nosso tenente está cada vez mais encrencado. No próximo bloco. Uma nova testemunha provoca uma reviravolta no caso. O tenente Bandeira vai a julgamento. Quase 2 meses depois da morte de Afrânio, uma grande reviravolta. Este homem, Leopoldo Heitor de Andrade Mendes, que ficou conhecido como advogado do diabo, dá uma entrevista à imprensa. Afirma que um cliente dele seria uma testemunha-chave para desvendar o crime do Sacopan. O cliente de Leopoldo Heitor se chama Walton Avancini. No dia seguinte, ele é convidado a depor, mas a participação dele não para por aí. Eu estava com Afrânio antes dele morrer, quando ele voltou de viagem de férias. Eu pedi uma carona para ele e nós viemos juntos de São Paulo. Ah, que silêncio é esse? Você tá preocupado com o carro? Antes fosse, meu. O carro é só mandar pra oficina que a gente conserta. A culpa é da Marina. Por quê? Você conhece a Marina? Ela não. Eu vi o nome dela aí. A Marina é o amor da minha vida, Walton. Só que a família dela não quer que a gente se veja mais porque eu sou desquitado. Ultimamente, a gente só tem se visto escondido. Quem sabe a família dela não acaba concordando com essa história de vocês. Tem um outro homem na jogada, Walton. É, um oficial da aeronáutica aí que achou dó da mãe dela. Esse sujeito esteve atrás de mim, querendo resolver tudo na ignorância. Foi por isso que eu resolvi antecipar minhas férias. É, meu nome é Maria Raimunda, mas todos logo me conhecem depois, como Maria. Quatro Helena. Mulheres, eu vizinhas de Marina e do tenente Bandeira, é são chamadas para depor. Eu sou amiga da mãe do Alberto Jorge, há 17 anos. Meu nome é Laura Macedo Silva. Eu sou muito amiga de Dona Risoleide. Bom, meu nome é Leda Pérez e eu conheço o Alberto Jorge desde quando eu era criança. Na noite seguinte ao crime, a Marina estava muito nervosa porque ela queria esconder uma arma que, segundo ela, era do Alberto Jorge. É uma arma Smith-Wesson calibre 32. Deus, eu detesto armas. Por que vocês não guardam a arma na casa da mãe dele? Não! A Laurinha me contou essa história do revólver do Alberto Jorge que a Marina queria esconder na minha casa. Imagina que absurdo. Felizmente, isso não aconteceu, doutor. Marina tem que ser ouvida de novo. Para evitar o assédio da imprensa, ela vai depor na casa de um brigadeiro da aeronáutica, amigo de um dos policiais que investiga o caso. No depoimento na casa do brigadeiro, Marina disse que mentiu para a polícia porque o namorado, o tenente Bandeira, a teria pressionado. Ela então insinuou que Bandeira teria matado Afrânio por ciúme e confirmou a história de que ele queria esconder a arma do crime, um revólver. Ao final do depoimento, Marina pediu proteção à polícia, argumentando que o tenente Bandeira a teria ameaçado de morte. A polícia põe um agente disfarçado na casa de Marina. Não fica nervosa, pode abrir. Ai.
tranquila. Pode abrir. Estou precisando falar com você. Quem é esse sujeito? Ele? Ele é o José, primo da minha mãe que veio lá de Sergipe fazer umas comprinhas aqui no Rio. O José vai ficar aqui em casa uns 10 dias mais ou menos, né, José? É, é verdade. Até ele conseguir comprar tudo. Muito prazer. Prazer. Bem, eu vou deixar vocês à vontade pra poder conversar. Vou arrumar umas coisinhas lá dentro, tá? Fiquem à vontade. O que você tá querendo, hein? Você sabe muito bem que tudo isso aconteceu por sua causa, não sabe? Vai acabar metendo uma bala na cabeça, sabe? Ai, deixa de ser dramático, Alberto Jorge. Pelo amor de Deus, você sabe muito bem o que você fez aqui, não sabe? E outra coisa, você não é mais nenhuma criança, tá? Escuta. Ai. Pra você é muito fácil, não é? Sempre foi. Agora que você não quer mais nada comigo, agora que não existo mais pra você, mas ó, eu existo sim, tá? O agente da polícia contou tudo o que ouviu aos investigadores do caso. 2 meses depois do crime, um homem prestou um depoimento fundamental. O desenhista Gilberto mora no mesmo bairro de Marina. Na noite do dia 6 de abril, eu vinha passando de carro ali pela Avenida Pasteur. Devia ser lá pelas 11 horas. Foi quando eu vi as duas senhoras. Elas estavam no ponto de ônibus em frente ao Yacht Club. E como a condução costuma demorar muito essa hora, aí eu resolvi oferecer uma carona para elas. Elas aceitaram. No caminho, elas vieram conversando alguma coisa em voz baixa que eu não conseguia entender. Logo depois, a mais moça falou comigo. Gente, que o senhor poderia levar a gente pro Leblon? Moça, por gentileza, esquece isso. Ela não sabe o que está dizendo, Marina. Eu sei, Marina, sim. Para eu mesmo, sei, Marina. Se a gente chegasse a tempo. Marina, amor, isso tá indo longe demais. Moça, Marina, sabe o que é? É que eu tô com medo que meu namorado cometa uma besteira, moça. Que isso, Marina? Senhora, Marina. Eu namorava um outro rapaz e o meu novo namorado ficou sabendo da existência dessa outra pessoa. E aí ele disse que sonhei viajar, se botasse essa história limpo. Ele saiu amado da minha casa. Falou que ia acertar as contas com outro, moço. Olha só, eles iam se encontrar lá em frente ao Yacht Club, não! Marina, para, moça, ainda para o sinuelo, não aguento mais, nós vamos voltar pra casa e está decidido! Depois eu deixei elas numa praça. E veio a Marina e confirmou as declarações do Gilberto, a mãe da Marina também, e começaram a chamar aquela gente toda que morava na Urca para prestar declarações. E todas elas disseram que sabiam daquilo, que aconteceu uma tragédia. O juiz decreta a prisão do Tenente Bandeira. No dia 27 de junho de 1952, ele depõe e afirma que as 4 moradoras da Urca tinham mentido. Ele diz que nunca falou em esconder qualquer arma e que estava na casa da avó na hora do crime. 6 de agosto. Marina é ouvida e mais uma vez surpreende a todos. Ela nega seu depoimento anterior em que acusava o Bandeira. Força para um apartamento em Copacabana, onde eles me deixaram trancada das 8 da noite às 4 da manhã. Todas as palavras escritas naquele depoimento, elas não foram ditadas por mim, não. Elas foram ditadas por outra pessoa. Um novo depoimento provoca outra reviravolta no caso. O Alto Avancini, o cliente do advogado Leopoldo Heitor, faz uma nova revelação. Estava no carro com Afrânio na hora do crime. Eu estava no carro e eu vi o Tenente Bandeira atirar no meu amigo Afrânio. O Afrânio me pegou em Copacabana e o Tenente Bandeira e ele estavam discutindo por causa da Marina. O Afrânio parou o carro no Caiçaras e eles continuaram discutindo. Até que o Afrânio disse... Você não é macho? Então por que não conquista a Marina por você mesmo? Você é um corno, seu Afrânio. Olha só, eu só não falei isso antes porque... Bom, é porque eu não confiava na polícia. O Tenente Bandeira fica preso quase 2 anos à espera de julgamento.
Na cadeia, surge a notícia de que ele compôs um samba com o famoso compositor Assis Valente. Não é de autoria dele, ele nunca soube disso. Alguém achou que era notícia publicar um samba e atribuíram a ele. Em 1951, Assis Valente, o grande compositor de Carmen Miranda, autor de maravilhas como Uva de Caminhão, como Camisa Listrada, para citar duas, estava em plena decadência, em plena hibernação de sucesso. Então, um amigo dele, jornalista, Alor Ribeiro, imaginou que o Assis Valente deveria entrar na crista da onda de novo. Então, imaginou-se que uma música do Assis Valente, chamada Não Pequei, que dizia assim: não pequei, meu senhor, por que sofrer assim? Não me vinguei de quem judiou de mim. Não matei, não roubei, meu senhor, não mereço padecer assim. No dia 26 de março de 1954, começou o julgamento do Tenente Bandeira. Os depoimentos da ex-namorada Marina e do suposto amigo, Walton Avancini, foram dispensados tanto pela defesa quanto pela acusação. Afinal, depois de tantas versões diferentes, ninguém acreditava que eles pudessem dizer a verdade. A cidade do Rio de Janeiro parou para acompanhar o julgamento. Foi preciso pedir reforço policial para que o tribunal não fosse invadido. Centenas de mulheres, encantadas pela beleza do Tenente Bandeira, impunham fotos e pedem a absolvição dele. Eu me lembro muito, nitidamente, eu estou vendo uma foto bem posada de um homem belíssimo, com bigodinho. E aquela foto pra mim inesquecível, só que homem bonito e tal. Tendo em vista todos os fatos e fundamentos ora expostos... Depois de quase 30 horas de debate, Bandeira é condenado a 15 anos de prisão. Condeno o réu Alberto Jorge Franco Bandeira a 15 anos de reclusão. A sentença causa comoção e revolta no público feminino. O crime de Sacopan foi um crime que eu considero como o único crime realmente nacional que aconteceu no Brasil, porque ficou na mídia meses, né? Bandeira vai para a penitenciária. Na cadeia, Bandeira fica sabendo de fatos que mudaram a história. Morre Carmen Miranda, Juscelino é eleito presidente, a cadela russa Laika é o primeiro ser vivo a viajar para o espaço, o Brasil se torna campeão mundial de futebol. Depois de 7 anos de prisão, o Tenente Bandeira recebe uma visita especial. O polêmico deputado Tenório Cavalcante, conhecido como o Homem da Capa Preta. Tenório, que também é dono do jornal A Luta Democrática, quer provar a inocência do Tenente Bandeira. O Tenório Cavalcante era um deputado, era um homem muito agitado e extrovertido, resolveu dar várias entrevistas fazendo as denúncias que existiam com relação às pessoas que teriam participado e a real motivação daquele crime. Seria uma vingança pela conduta desonesta da vítima com relação a uma moça de uma família importante no Rio de Janeiro. Nunca passou pela cabeça da gente que ele tivesse matado. Ninguém está dentro da alma e do coração dele para dizer afirmativamente se isso é verdade ou não, mas eu acredito no que meu pai me contou, que ele era inocente mesmo. 7 anos depois do crime, surge uma nova versão para o assassinato de Afrânio. Segundo Tenório, um poderoso ex-senador da República teria contratado um pistoleiro para matar Afrânio. Estaria chantageando pessoas influentes sob a ameaça de revelar segredos íntimos. Até hoje, nada foi provado. Março de 1960. Tenente Bandeira sai da penitenciária em liberdade condicional, acompanhado de seu novo amigo Tenório Cavalcante. 9 meses depois, ele recebe o indulto do então presidente da República, Juscelino Kubitschek. O Tenente Bandeira passa a não dever nada à justiça. Fui condenado, nunca matei ninguém e quero limpar o meu nome. 20 anos depois do crime, o advogado e desembargador aposentado, Joaquim Souza Neto, conseguiu anular o julgamento de Bandeira por uma questão técnica. Uma das juradas assina a sentença com o nome de casada. Só que nos registros do tribunal, o nome dela está como de solteiro. Souza Neto, então, se apegou a esse detalhe
para afirmar que eram pessoas diferentes. A justiça aceitou a argumentação, marcou um novo julgamento. Num dossiê de quase 200 páginas, Souza Neto apresentava mais uma nova versão para o assassinato de Afrânio. Ele dizia que os mandantes do crime eram filhos de dois políticos influentes, um ex-senador e um ex-prefeito. Agora, segundo o advogado, os executores são o amigo de Afrânio, o Alton Avancini, e o vigilante Abedil, que antes apenas tinham ouvido os disparos no momento do crime. Na defesa do Tenente Bandeira, o advogado diz que todas as testemunhas contra ele foram pressionadas porque trabalhavam em órgãos ligados ao governo federal que queria encobrir o caso, já que os filhos de dois políticos seriam os mandantes. O que ficou sem explicação foi como o vigilante Abedil teria conseguido atirar em Afrânio, indo até a ladeira do Sacopão onde foi encontrado o corpo e voltado ainda a tempo de ouvir os disparos ao lado de duas testemunhas. É como se ele fosse capaz de se deslocar com a velocidade da luz. Mesmo com absoluta falta de lógica, essa última versão provocou uma polêmica. O Tenente Bandeira, matou ou não matou Afrânio? Eu teria plena convicção de fazer aquele tipo de acusação ao Bandeira, de que ele foi responsável por um homicídio qualificado. Mas a minha impressão pessoal é de que realmente o Bandeira é inocente. Você não tem crimes insolúveis. Você tem crimes mal investigados. Nós queremos saber a sua opinião. Na enquete de hoje, a pergunta é: qual o principal motivo para o crime do Sacopan ter alcançado tanta repercussão em todo o Brasil e ter se mantido por tanto tempo no noticiário? Opção A: porque envolvia um militar. E os militares, como você viu, exerciam um fascínio especial nas mulheres da época. B, porque mostrava uma bela jovem de comportamento liberal. C, porque o crime aconteceu num universo de classe social elevada. E opção D, por se tratar de um triângulo amoroso que terminou em morte. Acesse nosso site www.globo.com/linha-direta. Participe! Em instante. O Tenente Bandeira é reintegrado à aeronáutica e se aposenta. Até hoje ele jura inocência. Três novos julgamentos foram marcados para saber se Bandeira era culpado pela morte de Afrânio. Ele não compareceu nas três vezes. Pela lei brasileira, quando o crime completou 20 anos, o Tenente Bandeira não poderia mais ser julgado pelo assassinato de Afrânio. Bandeira nunca conseguiu provar sua inocência. Em 2002, ele candidatou-se a deputado, mas não foi eleito. Nessa época, Bandeira deu uma entrevista à jornalista Lúcia Leme, a TV Educativa do Rio de Janeiro. Mais uma vez, ele disse que era inocente. Ele disse que não matou, mas eu não acreditei. O Tenente Bandeira foi reintegrado à aeronáutica e está aposentado. Ele se casou, teve uma filha e se separou. Hoje vive em Copacabana. Procurado por Linha Direta Justiça, Bandeira não quis gravar entrevista. Marina se casou com um comerciante italiano, mudou o sobrenome e teve um filho. Em 1972, ela deu uma entrevista onde falou sobre Bandeira. Não acredito que uma pessoa lute tanto para provar uma inocência sem ser inocente. Se Bandeira não matou, é o sujeito mais azarado do mundo. Porque ele tinha todos os motivos, tinha todas as condições, as circunstâncias todas apontavam para ele. O Citroën negro rodou pelas ruas até 1969, quando foi abandonado no Largo do Machado, próximo ao centro do Rio. Terminou seus dias de glória num depósito de ferro velho.